Olá, professor. Olá, professora. Você que acompanha a série de programas Esporte na Escola, já viu que a prática esportiva é fator decisivo para melhorar a nossa qualidade de vida. Nós vimos que o esporte traz alegria, bem-estar, é um exercício de cidadania, ajuda na prevenção ao uso de drogas, enfim, é uma fonte de benefícios para pessoas de todas as idades e perfis. Na escola, o esporte é um conteúdo importante no processo de educação dos alunos e deve ser vinculado ao projeto pedagógico para enriquecer e trabalhar em parceria com as outras matérias. Mas para conseguir tudo isso e conquistar os melhores resultados com a prática esportiva, é fundamental que as crianças mantenham hábitos saudáveis. Eles começam em casa e devem ser reforçados e estimulados pela escola. A gente sabe que existem algumas regras básicas para uma vida saudável. Dentre elas, se alimentar bem, dormir bem e ter bons hábitos de higiene. A higiene ajuda a manter a saúde e evitar doenças. Práticas simples como lavar as mãos antes de comer, escovar os dentes, tomar banho todos os dias e beber apenas água tratada são importantes para manter o corpo em boa forma para praticar esportes. O sono é outra coisa fundamental, ele repõe as energias. Muitas crianças com problemas de disciplina ou aproveitamento na escola são crianças que dormem pouco. Nesse caso, é importante que o professor converse com os pais para dar orientação. Boa alimentação não significa comer muito. O importante é uma alimentação saudável e equilibrada que inclua proteínas, vitaminas e carboidratos. Comidas artificiais e enlatadas têm muita gordura e poucos nutrientes, por isso devem ser evitadas. É sobre tudo isso que nós vamos falar nesse programa. Hábitos saudáveis. Nós viemos até Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Estamos às margens do Rio Guaíba para conversar com um gaúcho, trilegal e tetracampeão do mundo, o Carlos Caetano Bledorne VR, o Dunga. Oi, Márcio. Dunga, prazer ter você aqui no programa. Prazer imenso. O prazer é meu participar com todos vocês aqui desse programa. Dunga, um dos nossos assuntos é alimentação. Onde que a gente pode sentar para bater esse papo? Eu vou levar todos vocês a conhecer um lugar especial do Rio Grande do Sul, onde a gente pode falar sobre alimentação e, principalmente, conhecer um pouco da nossa cultura. Então, vamos lá. E aí, Márcio, tá gostando de Porto Alegre? Tô gostando muito. Mas, Dunga, você não é de Porto Alegre, você é de Ijuí, não é? Foi lá que você começou a sua carreira? Exatamente, é uma cidade a 450 km de Porto Alegre. Iniciei no futebol amador, logo em seguida vim a Porto Alegre e dei continuidade na minha carreira. Bom, e um momento importante da sua carreira, para todos nós e para você, foi a conquista do tetracampeonato. Sem dúvida, né? Aquele é um momento marcante na minha vida, né? Na vida de todos nós brasileiros, que o Brasil 24 anos sem ganhar uma Copa do Mundo, a minha geração nunca viu a seleção ser campeã do mundo, e naquele momento passava um filme pela minha cabeça, desde a infância, do sonho de ser jogador de futebol, do sonho de jogar na seleção brasileira, e naquele momento eu estava conseguindo realizar tudo isso. Depois da Copa do Mundo, tive a oportunidade de jogar no Japão, consegui adquirir também mais alguns títulos para minha coleção. Dunga, você sabe que o tema do nosso programa é hábitos saudáveis. E um hábito saudável é uma boa alimentação. Você se adaptou bem à comida japonesa? Ah, otimamente, até porque a comida japonesa se começa a comer com os olhos. Mas o mais importante, independente do país, da culinária, é a pessoa ter uma alimentação equilibrada, saudável, né? Levando em conta a idade, a profissão, a função de cada indivíduo. Dunga, valeu o convite. Que comida gostosa, hein? Que bom que você gostou, Márcio. A culinária gaúcha é variada e muito saborosa. E ainda bem que agora a gente tem uma caminhada até a escola, fazer a digestão. Vamos nessa? Então, vamos lá. Vamos continuar falando sobre hábitos saudáveis.
são muitos, né? Como a higiene, o sono. Bom, o sono é um fator importante, né? Além de comer bem, é legal a gente dormir bem. Quando você tá num campeonato, quantas horas por dia você tem que dormir para estar em forma? Ah, de 8 a 10 horas, principalmente após o esforço físico, né? Recuperação é importante. A gente vai conhecer o trabalho do professor Fabiano e dos seus alunos. E a gente já está chegando aqui na escola Mari Pantera. E aí, Fabiano? Tudo bem? Fabiano, Márcio, prazer. Fabiano, prazer todo meu ter vocês aqui na escola, hein? Fabiano, você preparou uma atividade diferente para mostrar pra gente? Preparamos sim uma atividade. O jogo é o handboliche. Nele misturamos o handball com o boliche e no final com uma atividade interdisciplinar. O boliche é jogado com uma bola de borracha. Pode ser qualquer uma, desde que seja leve e pingue no chão. Usa-se uma quadra ou espaço dividido em dois campos com um semicírculo marcado diante de cada alvo. Nesta área não podem entrar nem atacantes nem defensores. Arrume os pinos de boliche em linha ou triângulo, conforme a faixa etária das crianças. As regras e jogadas são iguais às do handebol, só que, em vez de fazer gol, as equipes devem derrubar as garrafas ou pinos. Para fazer os pinos de boliche, precisamos de garrafas vazias de refrigerante de 2 litros que podem ser trazidas pelos alunos. Tintas de várias cores e pincéis. Agora é só usar a imaginação para pintar os pinos da forma que a gente quiser. Fabiano, eu observei que dentro das garrafas tem alguma coisa. O que que é? Uma surpresa que faz parte da atividade interdisciplinar que eu falei anteriormente, que poderá modificar o resultado do jogo. Pois é, mesmo sem saber o que é essa surpresa no final do jogo, já dá pra ver que os alunos estão trabalhando várias habilidades importantes para o seu desenvolvimento. Domínio do corpo e da bola, passe, recepção, drible e finalização. Para defender os seus alvos, os alunos se organizam coletivamente, tentando impedir a equipe que está atacando de finalizar a jogada acertando as garrafas. De posse da bola, a equipe que estava defendendo faz a transição com o objetivo de chegar rapidamente à posição ofensiva. Os times têm que finalizar as jogadas com muita precisão para conseguir derrubar o maior número possível de pinos. E assim, prossegue a partida até o final do tempo estipulado. Atenção, galera! Aproxima aqui, acabamos com a partida e a equipe A derrubou 2 garrafas, uma amarela e uma vermelha. A amarela vale 1 ponto, a vermelha 2, 3 pontos. A equipe B do outro lado derrubou uma garrafa vermelha e uma garrafa azul. A garrafa azul vale 3 pontos e a garrafa vermelha 2, 5 pontos. Então quem ganhou? Quem ganhou foi a equipe B, mas aí tem um detalhe, que é aquela surpresa que nós conversávamos anteriormente, que está dentro da garrafa. Vamos abri-la? Ué, tem um recadinho aqui, um papel? Tem um papel. É, uma pergunta. Interessantíssimas essas perguntas, hein? Essas perguntas foram elaboradas pelos professores das outras matérias. Ah, isso é a atividade interdisciplinar que você tinha falado. Exatamente. Bom, como funciona agora? A cada resposta certa, a equipe A marcará mais um ponto no seu placar. Essa pergunta tem tudo a ver com o que nós conversamos até agora. Cite 4 hábitos de higiene que preservam nossa saúde. Tomar banho, escovar os dentes, lavar as mãos antes das refeições e pôr roupa adequada como estiver o clima. Exatamente. Certo!
Muito bem. Mas tem mais uma pergunta que está aqui na mão do Márcio. Quando o lixo torna-se uma violência social? Quando as pessoas se alimentam de restos de comida que se encontramos no lixo. Aí, muito bem. Muito bem. Essa atividade em sala de aula e nas quadras foi muito importante porque nós estudamos alguns conceitos referentes a hábitos saudáveis. Em sala de aula, eu construí junto com os meus alunos as perguntas para o Handboliche. Essas perguntas tinham relação com temas de língua portuguesa. Entre esses temas, sinônimos, antônimos, verbos e artigos. Eu quero saber de vocês o que, que é mais difícil nesse jogo. Passar pela defesa e jogar a bola nos pinos. Dá pra virar o jogo com as respostas certas? Dá, sim. Ontem mesmo a gente estava jogando e estava perdendo e depois virou o jogo. Já que vocês fizeram tantas perguntas para os meus alunos, eles têm uma única pergunta para fazer para vocês. Ô Márcio, ô Dung, quer jogar com a gente? Handboliche? Handboliche... Vamos lá. Como você viu, professor, o esporte estimula as crianças a levar uma vida saudável e, consequentemente, a ter hábitos saudáveis. Incentive os seus alunos a comer bem, dormir direito e praticar os cuidados básicos de higiene. Para a maioria das crianças, o referencial positivo dado pela escola se reflete diretamente no comportamento em casa e muitas vezes acaba servindo de exemplo para os irmãos e os outros familiares. Pois é, com a sua ajuda, os alunos vão descobrir que colocando em prática esses hábitos, fica mais gostoso estudar, brincar, bater papo, jogar bola e aproveitar um dia de atividades na escola. Eu tenho certeza que essas crianças não vão esquecer essa brincadeira tão facilmente. Até a próxima!